Nós estamos aqui ao vivo, diretamente do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio, onde acontece a 40ª Expo Inter. E mais uma vez com o Rio Grande Rural, ao vivo, trazendo os assuntos que interessam à comunidade do agronegócio, ao homem urbano, ao homem rural. Todos os assuntos passam por aqui. E hoje uma edição especial, já que é a última da semana, nós vamos fazer grandes avaliações e balanços do que aconteceu nesta semana aqui na Expo Inter 2017. Direto, sempre ao vivo, direto de Esteio. Você acompanha uma hora de atrações agora na TVE, também pelo Facebook da TVE. Todas as atrações passam por aqui pela TVE. E dentro dessas avaliações, nós já começamos de imediato a conversar com o secretário de Desenvolvimento Rural do Estado do Rio Grande do Sul, Tarcísio Mineto, porque esta feira, ela marca não só os 40 anos, mas marca também uma recuperação. Será que ela marca também um certo ânimo a mais para o produtor rural? Boa tarde, secretário, seja bem-vindo. Boa tarde, Renato Martins, obrigado. E a Expo Inter está muito linda. Parabéns aqui ao Bandoca, que está aqui conosco também daqui um pouco. Vai estar conosco em seguida ao vivo. Exatamente, o secretário Hernani e todas as entidades que participaram dessa organização. E, Renato, é assim, é uma esperança, uma expectativa importante. A percepção que fica é a melhor possível. É uma feira que é aqui, o conhecimento que é importante, não é só os números, mas o conhecimento, os eventos, os debates, isso leva à inovação, à tecnologia, em todos os setores do agro como um todo. E nós que temos essa responsabilidade lá, enquanto Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, de acompanhar a Casa do Cooperativismo, o cooperativismo como um todo, o Pavilhão da Agricultura Familiar, estamos vendo com bons olhos e os resultados são importantes e significativos. Lá no pavilhão, por exemplo, aquela vontade das pessoas que circulam o parque de voltar, ver aquele sentimento do vô, da avó, da mãe, comer um docinho, passar lá, ver um sabor de um salame diferente, com um tempero diferente. Sabor da colônia. Sabor, né? Da colônia, isso aí, Renato. E o demais é uma vitrine, sim, que é o importante, que é o espaço para demonstrar a qualidade dos produtos, a questão de inovação nas máquinas, equipamento, enfim. O geral da Expo Inter, nós estamos satisfeitos e acreditamos que possa continuar nesse bom astral aqui na Expo Inter durante a 40ª, que eu sempre digo que a última é sempre a melhor. A expectativa é muito grande, positiva, e eu tenho perguntado aqui para as lideranças que têm passado no programa, todas vamos dizer assim, conservadoras nas suas projeções, estão dizendo assim, olha, se repetir do ano passado está bom e tal. Mas o senhor tem números diferentes. Agricultura familiar, por exemplo, vai muito bem, já superou os negócios do ano passado, é isso? Exatamente, até o momento acumulado, nos 6 primeiros dias, não contabilizando hoje, esse volume já chega a mais de R$1.600.000. O ano passado, nós, no volume total, foi da ordem de 2 milhões, um crescimento aí de 32% já no acumulado até o dia de ontem, sem considerar hoje. Nós acreditamos que lá, pela circulação de pessoas, claro que pode ter elementos que variam em termos de preço, e a atração, né, também, que claro que toda feira é uma atração. Mas lá, sempre todo mundo passa lá para levar um queijinho, levar um suco, enfim, ver coisas que ele possa levar para casa. Volto a dizer, é a percepção que eles têm que eles estão voltando ao passado, aos sabores e saberes. Resgatando, né? Resgatando essa relação com isso. Então, aqui é uma característica diferente, é uma feira que eu não tenho visto em outros locais do país que tenha isso integrado dentro das grandes feiras, e aqui no estado do Rio Grande do Sul, aqui em Esteio, na Expo Inter, isso acontece. É verdade, o senhor falou bem, assim, não tem outra grande feira, né, no Brasil que destaque um espaço tão importante para a agricultura familiar. Exato. Né, do pequeno isso. Produtor, daquela família que produz para o seu sustento e ainda faz um pouco mais para vender, né, para o público externo. O principal ali é a vitrine, é colocar os seus bons produtos para que eles consigam fazer. É um ponto de relacionamento. E esse ponto de relacionamento é do ponto de vista de crescimento, do futuro. E 50% das agroindústrias ali, da renda que advém da participação das agroindústrias, advém das grandes feiras aqui no estado do Rio Grande do Sul. É aqui na Expo Inter, é em Nome Toque, é em Rio Pardo, mas é bom. É bom porque é o início, é uma vitrine e é bom para o estado. Isso significa que nós temos oportunidades e o agro como um todo. A feira, no geral, ela está boa. Eu quero dizer aqui que nós temos que ter
Vivemos um momento de dificuldade, mas esse momento se passa e logo ali na frente tenho certeza que o agro sempre contribuiu e vai continuar contribuindo para nós reverter esse quadro de dificuldade do ponto de vista do nosso momento que nós vivemos, a questão do agronegócio como um todo. O senhor lembrou bem aí, né? As outras feiras também estão fortes, isso é muito bom. A Expo Agro, a FUBRA de Rio Pardo, a Expo Direto de Não Me Toque, a Expo Inter, todas as feiras estão mais fortes, estão mais robustas, estão mais consistentes, e isso é muito bom para o agronegócio, né? Para a economia de maneira geral. Exatamente, Martins, porque... elas são um reflexo, elas são um espelho do setor, né? Exato, e a gente quer que cada vez mais uma fatia da riqueza fique mais com o produtor. É isso que a gente espera, porque os outros setores, os outros elos da cadeia, tributo, logística, mão de obra, ficam com em torno de 70%. Nós queremos que essa fatia seja aumentada e fique com mais riqueza no campo e, nesse momento, essa interação campo e cidade, que é muito bom nós vermos isso aqui na Expo Inter. Secretário Tarcísio Mineto, obrigado pela visita aqui e um bom restinho de feira aí, até domingo. Eu que agradeço e vocês que continuam fazendo essa bela cobertura da Expo Inter e eu tenho certeza que o trabalho é o melhor possível que vocês têm feito e acompanhado para a divulgação da Expo Inter. Muito obrigado. Nós é que agradecemos. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre agricultura familiar, nós vamos falar dos detalhes que estão dentro daquele pavilhão maravilhoso que todo mundo gosta de passar lá, exatamente como o secretário disse, para voltar um pouquinho ao passado, lembrar da casa da avó, do doce da avó e tudo mais. Daqui a pouco a gente vai se deliciar com a entrevista na agricultura familiar. Mas as vendas deste pavilhão somaram mais de R$1 milhão nos primeiros dias da Expo Inter. E um crescimento de 29% em relação, o secretário já atualizou, já está em 32% em relação ao ano passado, mas nós temos uma reportagem dentro do pavilhão que mostra tudo lá na agricultura familiar. Não é só uma paradinha na hora da fome. O pavilhão da agricultura familiar é a atração entre as mais movimentadas da feira. A família de pecuaristas de Pelota explica um pouco do que buscam os visitantes por aqui. É interessante, a gente vem direto ao produtor, né? Que a gente chega direto nos produtos mais coloniais, né? Tem mais qualidade saber quem fez? É, exatamente. Me lembra meus avós que sempre faziam essas coisas. O cheirinho da memória no ar e a interação direta com quem produz fazem o clima. Mas, claro, associados a produtos de alta qualidade e com um toque bem especial. É fazer tudo com amor e carinho. É o principal ingrediente para ficar mais saboroso, né? Tu gostar de fazer. E tem muita opção de produtos. Das conservas coloridas às geleias de frutas diversas. Tem sucos e vinhos, cucas da culinária alemã, queijos de vários tipos e também embutidos. Em 19 anos do pavilhão, a agricultura familiar do estado agregou valor e profissionalizou seus produtos sem perder o toque artesanal. É como a premiada cachaça do Alambique Belvedere de Augusto Pestana. Já na terceira geração da família, novos equipamentos qualificaram a produção sem perder a essência. E material humano também, né? Pessoas que faz muitos anos que trabalham conosco, né? E até tem dado certo, cada vez melhor, né? Temos tido bons resultados também em concursos, em feiras que a gente participa em outros estados. Outro exemplo é o doce de leite da cooperativa Sul Leite, que reúne 47 produtores de Santa Vitória do Palmar. Com a queda do preço do leite, a aposta é agregar valor, aproveitando as características da matéria-prima, usada nos famosos dulces de leite uruguaios. Nós fizemos o lançamento desse produto na Fena Doce de Pelotas o ano passado. A aceitação foi muito boa, inclusive o nosso produto, fomos convidados o mês passado agora, estivemos em Minas Gerais, que sabes que os mineiros também têm um produto muito bom, e a aceitação também foi muito boa do nosso doce de leite. No pavilhão também tem espaço destinado à produção indígena. O artesanato da aldeia Nongá, dos índios Caigangues de Iraí, tem várias peças confeccionadas a partir de matérias-primas colhidas na mata local. O que nós temos perto a gente coleta, né, para fazer. Detém os purunguinhos que tem da nossa aldeia, né? A gente faz esses aqui e os filtros do sonho que a gente faz, né? Esses assim. São 201 empreendimentos familiares, que representam 118 municípios do estado e também representantes de Minas Gerais.
É que aqui o produtor absorveu alguns custos para oferecer os mesmos preços aos visitantes. A gente tenta segurar o mesmo preço como uma parte atrativa para o consumidor vir até a feira buscar o produto. Está funcionando? Funcionando, muito boas vendas. Está superando a expectativa. Nós temos já no estado formalizado 1.089 agroindústrias familiares, cadastradas 2.800. Então, tem o interesse. E nós estamos aqui trabalhando para que o próximo ano tenhamos o segundo pavilhão, que vai oportunizar 50% a mais de agroindústria estar aqui na Expo Inter. E agora é hora de falar aqui no Rio Grande Rural do Parque de Exposições Assis Brasil, preparado todos os anos para a Expo Inter e todas as novidades que foram trazidas nesta edição, 40ª edição. Você viu imagens aí do Parque de Exposições Assis Brasil, da pista dos cavalos que fica aqui em frente à casa da TV e da FM Cultura. O Sérgio Foscarini da Silva, mais conhecido como Bandoca, né? Já está conosco aqui, ele que é subsecretário da Agricultura e o presidente da Expo Inter. Bandoca, feliz por mais uma Expo Inter? É, estamos aí há vários dias e há vários meses trabalhando para essa Expo Inter. Vocês começam muito antes, né? É, nós temos aqui, nós passamos, na realidade, termina a Expo Inter de um ano, nós começamos a outra. E isso mostra que o parque estava preparado para qualquer evento desde setembro do ano passado. Nós não paramos nunca com o trabalho que o parque precisa de limpeza, de manutenção. Enfim, tivemos aí a Fena Sul, já temos outros eventos aí, como o do Cavalo Crioulo. Então, o parque em si está pronto para qualquer evento durante o ano todo. É, na realidade, nessa Expo Inter, na 40ª Expo Inter, nós estamos dentro do previsto. É, dizia agora há pouco tempo ali ainda que nós esperamos 600 mil pessoas. Uhum. E está se aproximando, porque diz que amanhã é para ser um tempo muito bom, domingo também, isso, e nós vamos chegar a quase isso. É, quanto a negócios, o que a gente acompanha, e eu passo nos pavilhões, passo nas máquinas, passo na agricultura familiar, e vejo que o pessoal está com euforia. Pode não ultrapassar o do ano passado, mas se nota que também não teremos uma decadência muito grande. Sim. Então, sim, isso demonstra que, da maneira que está se passando a crise, a nossa Expo Inter vai superar aquilo que a gente esperava. E o agronegócio vai segurando, né? Toda esses vida, números, né, positivos, e vai segurando a economia de uma maneira geral no Brasil, né? É, é verdade. No Rio Grande do Sul. Não, e nós aguardamos as 600 mil pessoas por vários motivos. Um deles é que eu estou fazendo a terceira Expo Inter. Uhum. E desde a primeira que assumimos, o valor do ingresso, o valor do estacionamento, o valor do local, do aluguel dos terrenos para as pessoas virem colocar aqui suas estandes, é o mesmo de 3 anos atrás. Não corrigimos nada de índice. Até porque nas reuniões eu dizia a eles que para nós trazermos público para dentro do parque, nós não podíamos aumentar todo ano o índice, porque uma família que tem 4, 5 filhos não consegue vir ao parque. Claro. E nós não adianta um produtor fazer todo aquele trabalho para trazer um animal aqui e chegar aqui tu não ter público. O importante é o público, mas nós precisamos que esse público venha e que a nossa Expo Inter seja divulgada para todos os cantos desse país. Que benfeitorias vocês conseguiram fazer no parque do ano passado para cá? É, nós esse ano nós conseguimos fazer um asfalto ali que dá 970 metros ali no portão 7. Nós conseguimos fazer o calçamento aonde entram as autoridades no portão 4. Nós conseguimos fazer a cobertura do lavador do gado do leite e fizemos reformas para todos os lados aí, onde a gente teve condições para o governo. É, só um detalhezinho, nós vamos ter esse ano todas essas benfeitorias, todas essas reformas e a feira terá um superávit de 2 a 3 milhões de reais. Tá certo, não, e vocês tiveram a ajuda da chuva que não castigou esse ano também, eu fiz, né, uma capela para isso, né, e a capela o santo tá me ajudando. Tá certo. Muito obrigado, Bandoca. Um abraço e boa feira, bom restinho de feira até domingo. Obrigado, ainda quero convidar a todos que compareçam à nossa feira. É um grande programa para o final de semana. Estamos, né, aí sábado e domingo à disposição, a infraestrutura boa, segurança, tudo à disposição. Tá ótimo. Sérgio Foscarini, o Bandoca, o subsecretário de Agricultura e presidente da Expo Inter aqui conosco no Rio Grande Rural. Mas a produção do leite exige muita dedicação. Além do cuidado dos animais, tem o manejo, tem a tecnologia e tem muita coisa envolvida nessa
nessa arte, né, de produzir leite. A lida começa muito cedo e quase nunca para. Você sabia? Você que aí que é guri de apartamento que nem eu, sabe dessas coisas? A gente confere então na reportagem de Lisele Félix esta questão do leite. Vamos lá. Rafaela confere a temperatura do leite. Nessa etapa da produção, precisa chegar a 65 graus. Aqui, além da produção de diferentes tipos de queijo, ela também prepara o iogurte. A principal preocupação é com as boas práticas de fabricação dos produtos e o cuidado com os animais. A qualidade, né? Desde a parte da sanidade animal, né? Que hoje a gente tem todo um rebanho testado para tuberculose e brucelose, que eu acho que a qualidade do leite é fundamental, né? Não adianta eu cuidar o processo todo de qualidade aqui dentro, mas não me preocupar com o leite lá fora, que é a nossa matéria-prima. No trato com as 27 vacas da raça Jersey, está Lucas. Quando chegamos cedinho à propriedade de 3 hectares, os animais eram alimentados. Atualmente, a Sabores do Rancho está trabalhando com 360 litros de leite por dia. Com programas de incentivo, ela equipou melhor a fábrica e quer aumentar a produção. Entre a clientela estão as escolas, o Programa Nacional de Alimentação Escolar, que incentiva a agricultura familiar. Conforme assim, ó, tem mais pedido de escolas, diminui a produção do queijo e aumenta de iogurtes. Dá uma acalmada nas escolas, eu faço o contrário. Em geral, eu nunca tenho assim, estoque de queijos e nem estoque de iogurtes, né? Mas eu vou jogando nessa parte. Os iogurtes são feitos com menor teor de açúcar, em 9 sabores. Ainda há uma linha de 4 sabores sem adição de açúcar. Além, claro, de diversos tipos de queijo. Esse aqui é o queijinho colonial, né? Olha que linda essa cor, né? Isso aqui se dá devido ao leite mesmo, né? A gente iniciou até brincando. Quem me ensinou... Há 17 anos atrás, quando eu casei, daí quem me ensinou até foi nosso antigo funcionário, né? Então a gente começou de um modo bem artesanal, aquela coisa bem simples, né? Bem legal. Mas claro que a gente foi se aperfeiçoando, se regularizando, porque senão o mercado fica muito restrito, a gente não quer cair na informalidade, né? Então assim, esse aqui seria a menina dos olhos de ouro. Intervalo agora, né? Ok, nós vamos a um rápido intervalo. Na volta, nós vamos falar do manejo de equinos já no espaço aqui da Emater conosco no Rio Grande Rural. Fique aí, já voltamos. A maior e melhor cobertura da Expo Inter você vê na TVE. De segunda a sexta, das 7h15 às 8h15 da noite, o Panorama já traz todos os preparativos para o maior evento agropecuário da América Latina. Durante a feira, que comemora 40 edições este ano, nossa equipe trará as principais informações e destaques direto de Esteio. De 28 de agosto a 1º de setembro, o Rio Grande Rural também terá 5 edições especiais, de segunda a sexta, das 5 às 6 horas da tarde, ao vivo da Casa da TVE, no Parque de Exposições Assis Brasil. Olá, voltamos ao vivo aqui do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. Você vê as imagens aí do quase final de tarde do parque aqui da Expo Inter, 40ª edição, o Rio Grande Rural Especial, aqui direto da casa da TVE e da FM Cultura. Você pode conferir também o programa ao vivo no Facebook da TVE, em qualquer lugar do planeta. A Ellen Bonon já está aqui comigo no espaço da Emater e hoje o assunto é manejo de equinos, é isso, Ellen? Boa tarde. É isso mesmo, Renato. Boa tarde a todos. O cavalo já está lado a lado do homem desde todas as fases da humanidade, acompanhando e auxiliando o homem no campo. E isso se reflete até os dias de hoje, onde o cavalo se encontra em praticamente todas as propriedades rurais. E essa é a primeira vez que a Emater está trazendo aqui na Expo Inter a temática de equinos
na pecuária familiar. Aqui com a gente, Sabine Kasinger, que é extensionista rural da Emater, está coordenando esse espaço aqui na Emater. Ela é médica veterinária, mestre e doutora em zootecnia de equinos pela Universidade Federal de Pelotas. Boa tarde, Sabine. Boa tarde, isso mesmo. Como é que está para vocês trazendo agora pela primeira vez essa temática de manejo de equinos, né, aqui na Expo Inter? Como é que está esse espaço aqui na Emater? Está um espaço muito interessante, né, um espaço muito acolhedor. Então, a gente está recebendo o mais diverso público, né, desde estudantes, né, o pecuarista familiar, né, que chega naquele espaço ali e encontra um ambiente, né, muito semelhante ao que ele tem na sua casa, no interior. Então, está um espaço muito legal, realmente. Assim, está superando as expectativas que a gente tinha para o lugar. E os visitantes podem participar de oficinas, né, diárias, que vocês juntam ali os visitantes, uma pequena turma, e já podem aprender um pouquinho mais sobre isso. Exatamente. Nós estamos oferecendo duas oficinas diárias, né, umas 10 da manhã e outras 15 horas da tarde. É, são fixas, né, e não interessa o número de participantes, elas estão sempre ocorrendo, certo? Mas, chegando uma turma, né, boa, que tenha interesse, né, que queira conversar sobre o assunto, a gente abre a exceção e faz mais uma oficina. Sem problema nenhum, né, fora desses horários. E com essas oficinas já dá para ter um gostinho de um curso que é realizado também no Centro de Treinamento de Montenegro, que é da Emater, né, Sabine? E como é que são esses cursos que são realizados no Centro de Treinamento? Então, a gente aproveita essas oficinas, né, faz um resumo do que se passa nesse curso. Então, é um momento de divulgação, né, porque é a nossa grande novidade no momento, né, em todos os cursos que acontecem, esse curso é novo, será a terceira edição agora no mês de setembro, teremos uma última em dezembro, né, depois só no próximo ano. E a gente aproveita essas oficinas para fazer, né, uma conversa, um resumo do que se passa, né, nesse curso, para o pessoal ficar com vontade, né, de ir lá nos visitar na Emater, no Centro de Montenegro. E quais são os temas abordados? O que que os visitantes aprendem participando do curso? Esse curso ele foi formatado de maneira que ele possa contemplar todo tipo de pessoa, né, que queira conhecer o cavalo, que não lida com o cavalo, mas que gosta da espécie, que tem interesse, né, estudantes, proprietários, donos de hotelaria, né, cabanheiros, o público em geral. Então, ele começa abordando a natureza do cavalo, né, a gente fala de formas de aproximação pacíficas, né, no intuito de evitar acidentes, né, prolongar a vida útil desse animal. Nós abordamos também outros temas mais técnicos em relação a casqueamento, a alimentação, nutrição, reprodução, exame de compra, né, fatores que as pessoas têm que observar quando querem adquirir um cavalo. Então, ele é bem amplo mesmo, dentro do que é possível falar sobre cavalo em 3 dias, né, porque o tema é muito extenso. É verdade. E quem tem interesse em participar do curso, depois lá no Centro de Treinamento, como é que pode procurar? Pode entrar em contato conosco, vou deixar o contato aqui, o telefone, né? É o 3632-1261 ou 998-626687, que são os contatos, né, do Centro de Treinamento da Emater em Montenegro. Tá certo, Sabine, muito obrigada pela tua participação aqui com a gente no Rio Grande Rural. E do manejo de equinos, agora nós vamos conhecer uma receita nada tradicional quando o assunto é doce. Mas é um bolo de erva mate. Nós fomos no roteiro em Venâncio Aires, na Rota do Chimarrão, na capital do chimarrão, aprender a fazer um bolo de erva mate que você vai aprender a fazer agora. A Agroindústria Coutinho é um dos destinos da Rota do Chimarrão. E aqui nós vamos aprender a fazer uma receita que tem tudo a ver com a bebida mais tradicional dos gaúchos, mas não é chimarrão, é um bolo de erva mate. E quem vai nos ensinar essa receita é a Marilene Coutinho Mês, proprietária aqui da Agroindústria. Marilene, essa receita é atração entre os visitantes do roteiro? Com certeza, né? O pessoal gosta de vir experimentar, né? Que é um bolo bem caseiro, colonial, né? Que é preparado sempre no dia ou no dia antes, quando vem de manhã o pessoal cedo, né? Ou de tarde, né? Que participam, né? O pessoal vem aqui, visita e já degusta um bolinho de erva mate. Isso, exatamente. E como é que é a aceitação, normalmente, do bolo? Que ele é bem diferente, né? Bem típico aqui da região, especialmente aqui do sul do Brasil, que a gente está acostumado tanto a tomar o chimarrão. Mas esse bolo, ele acaba sendo uma novidade, né? Muita gente não conhece ainda. É, tem pessoas que estranham, né? Ele é um pouquinho mais áspero do que o outro, por causa da própria erva mate, né?
Mas é bom, o pessoal gosta, né? Uhum. É uma coisa diferente a ser servido, né? A mostrar, a divulgar que a própria erva do chimarrão também é feito o bolo da erva mate. Marilene, e de onde vem essa receita? Vem do pessoal da Emater, há anos atrás já a gente vem trabalhando, né? Vai se especializando um pouco mais em cima disso, né? E aí tu vem produzindo e vazando com mais facilidade, né? Uhum, só para explicar melhor um pouquinho, esse bolo vocês fazem sob encomenda, né? Fazem aqui para os turistas também, que vêm aqui visitar. Isso. Mas, na verdade, o foco são compotas, né? E doces em conserva, isso, doces em geral. Tudo frutas da época e as conservas também, né? Produzidos aqui e envasados, tudo sempre fresquinho, né? Então tá, Marilene, vamos começar então essa receita? Vamos lá! Anote os ingredientes para fazer o bolo de erva mate. 6 ovos, 6 colheres de açúcar, 1 pitada de sal, 1 colher de água, 4 colheres de farinha de trigo, 3 colheres de erva mate e 1 colher de fermento em pó. Então, para começar, são 6 ovos inteiros, né, para bater. Isso. Com quais ingredientes? Com 1 pitada de sal, vamos fazer bem o bolo da vovó, né? E 1 colher de água, cada um sabe a medida. E aí a gente põe para bater e deixa bater até espumar, bem espumado, né? Vamos fazer. Adicione 6 colheres de açúcar e bata mais um pouco. Assim ele tá bem espumado, ó. Ele tá pronto daí. Tá bem cremoso, né? Vou peneirar agora a farinha. Né? Peneiro direto no bolo, né? São 4 colheres. Bem cheias. Bem cheias. Aí peneiro um pouco ela, misturo um pouco da farinha. Agora vou peneirar a erva mate, que vai vir, que é a mesma do chimarrão, então. Aí vamos botar junto as 3 colheres junto com o restante da farinha. Vou tomar um pouquinho que faltou. Um pouquinho de fermento, mínima coisa só para dar uma segurada no bolo. Bater o restante, vamos misturar. Ele fica uma massa bonita, uma massa fofa. Parece que não vai dar ponto, né? Mas agora nós vamos colocar na forma. Pode ser untada, eu coloquei um papel, né? Sempre coloco um papel manteiga, né? Que daí é mais fácil para desenformar. Aproveita toda a massa. E é bem rápido de fazer, né, Maria? É rápido mesmo, ó. A gente dá uma chacoalhada no bolo, na massa, antes de botar no forno, né? Agora nós vamos colocar no forno a uns 15, 20 minutos em 180 graus. Bom, para a gente fazer a degustação, então, eu vou convidar a Alessandra Rebelato, que é extensionista rural da Emater aqui do município de Venâncio Aires. Alessandra, vocês estão realizando um trabalho muito importante aqui em relação ao turismo, né, a rota do chimarrão e a erva mate, né, que é tão forte aqui na região. Sim, é isso aí. A gente vem trabalhando, fazendo uma parte bem intensiva com a parte do turismo, que Venâncio Aires tem um potencial muito grande nisso, valorizando os agricultores também e valorizando a própria erva mate, que é o forte aqui de Venâncio Aires, o potencial medicinal e também econômico. A gente pode servir ele com geleia ou sem, mas não é necessário ser a de morango, né? Pode ser qualquer uma outra, que é fruto daqui, é produzido na casa, né? Vamos ver, o que vocês acharam do bolo de erva mate? Muito bom. Experimenta ele puro e com a geleia. Com a geleia também ficou uma delícia. Eu também gosto muito. Ele é bem diferente, assim, Ele é um pouco mais áspero, né? Como a gente diz, é um bolo mais áspero, mas é muito bom, é muito macio, né? Você
você viu aí como fazer o bolo de erva mate direto de Venâncio Aires na Rota do Chimarrão. E lembrando que todas as nossas receitas do Rio Grande Rural você pode acessar através do site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. É bom esse bolo mesmo, Ellen? É muito bom. Esse aí eu não tinha provado ainda. Eu já tinha provado outro tipo de bolo, mas esse aí com uma caldinha... É muito bom, diferente e típico, hein? Né? Coisa que só o gaúcho tem. É verdade, vou ter que ir a Venâncio Aires. Com e o sorvete de erva mate também eu já provei, é muito interessante. Esse eu não conheço. É uma experimentação bem diferente e interessante coisa do gaúcho, né? Quero provar Criativo, também. Criativo, né? Bom, vocês voltam ainda domingo com um programa especial, né? Isso mesmo, a gente se despede aqui da participação no Rio Grande Rural Especial da Expo Inter, 40 anos. E voltamos no domingo com o programa especial da Expo Inter, às 7 horas da manhã, no domingo. E fica nosso convite também para que todos assistam o Rio Grande Rural todos os domingos às 7 horas da manhã aqui na TVE. E logo depois do Rio Grande Rural tem a reprise da Ópera Gaúcha, no domingo de manhã. Logo depois, no Espaço do Galpão Nativo, temos a reprise da Ópera Gaúcha aqui, que foi algo muito lindo, diferente, bonito, no primeiro dia de Expo Inter, que a TVE mostrou, vai mostrar novamente na manhã do domingo. Nós vamos a um rápido intervalo, voltando daqui a pouquinho para contar a história sobre o animalzinho de estimação, que é muito visto aqui na Expo Inter e que está só perdendo para o cachorro e para o gato. Daqui a pouco, aqui no Rio Grande Rural. Voltamos ao vivo aqui do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. Expo Inter 2017, casa da TVE e da FM Cultura, Rio Grande Rural, ao vivo para você. Você sabe qual é o terceiro animal de estimação mais comprado, mais vendido, mais celebrado no mundo? Só perde para cachorro e para gato. É isso que você vai ver agora, porque ele tem uma avaliação econômica aqui na Expo Inter muito importante. Reportagem no ar sobre ele, este bichinho. Fofinha, dócil, brincalhona. A chinchila é originária dos Andes, mas foi nos Estados Unidos que iniciou a criação em cativeiro. Nas últimas décadas, vem ganhando espaço no mercado dos pets e se tornou o terceiro bichinho de estimação mais popular. Só perde para os cães e gatos. Elas são encontradas em cores diferentes, variando entre o preto, bege, branco e cinza. Comem alfafa e petiscos, como uva passa. E o banho é assim, ó, uma passada no pó de mármore. Ela tem uma característica que, por ser noturna, ela não enxerga bem. Então, ela se adapta a todo mundo, as pessoas e os animais, pelo olfato. Então, ela já vai se acostumando, vai cheirando, vai se dando bem. Mas para ter uma chinchila de estimação, são necessários alguns cuidados. Além de uma gaiola com bom espaço, onde possa se exercitar, é importante também cuidar a temperatura. O mais importante é saber que ela não gosta muito de calor. Acima de 30 graus, ela tem que ficar quietinha dentro da gaiola, com o ventiladorzinho em cima. Não tem necessidade de ar-condicionado, mas um gelinho na gaiola, ou então um ar-condicionado nas épocas muito quentes, não vai ser essencial, mas se tiver, melhor. Mas aqui a gente tem clientes no Brasil todo, tem Fortaleza, Recife, João Pessoa, e eles criam normalmente a chinchila para estimação. A Chila Center tem 5 mil animais. Vende para quem quer começar a criação, agropecuárias e pet shops de todo o país. Na Expo Inter, os bichinhos fazem sucesso. Em geral, todos são vendidos. Para nós é o melhor evento do ano. E além de vender animais novos e chinchilas novas ali para o pessoal que passa, ainda tem contato para o resto do ano, né? E os nossos clientes vão lá nos visitar, compram material, compram alguma coisa nova, algum brinquedinho. Então, para nós, a Expo Inter é muito boa. Nós seguimos aqui no Rio Grande Rural ao vivo da Expo Inter 2017, fazendo uma avaliação já destes primeiros 7 dias. Ainda faltam 2 dias de feira, mas nós já estamos fazendo uma avaliação e um balanço. E estamos aqui com o Pedrinho Signori, que é secretário-geral da FETAG, a Federação dos Trabalhadores da Agricultura do Rio Grande do Sul. Pedrinho, a agricultura familiar é uma grande vitrine para as famílias que produzem, né? Saudação, Renato. Saudação, Rio Grande Rural. Com certeza, a agricultura familiar, ela é a vitrine da Expo Inter aqui, né? E o galpão da agricultura familiar, das agroindústrias familiares, está dando prova disso mais uma vez, né? Na Expo Inter, com sucesso, com muita gente circulando e comprando, né? Superando aí os números já do ano passado. Como a gente diz, é uma vedete, né? Do parque. Todo mundo vai
no pavilhão da agricultura familiar. Eu tenho muitos amigos que vêm da cidade e dizem, olha, eu não tenho tempo para passear muito, mas eu preciso passar no pavilhão da agricultura familiar. Mas que bom, né? Mas também não podia ser diferente. Os produtos que tem lá de uma qualidade muito grande, produtos saborosos, uma diversidade muito variedade grande de produto, grande. Né? Uma variedade muito grande, e feito com carinho, com amor pela família. Então, é o diferencial. Então, é muito bom, né? Aproximar a colônia, a roça, do povo urbano. E essa conexão, ela tá selada já, né? A cada feira que passa, ela é mais consistente. E a prova é, né, como eu falava, dos números que já superam aí 32%, né? Fechando ontem já o volume a mais de venda dos expositores. E estão muito felizes lá, né? 201 empreendimentos. Né? 201. 201, entre flores e artesanato também, alguns. Mas é muito importante isso, essa conexão cidade, campo, né? Cidade e o meio rural, essa conexão. E essas famílias, elas produzem esses alimentos com grande amor, com grande carinho e faz sucessão rural. Acho que a agroindústria é um dos pontos, assim, muito importante, é onde o jovem fica e o jovem permanece e segue a família, então, produzindo, e isso é bom. Um atrativo para o jovem permanecer, né? Com no certeza. Negócio da família. Com certeza. Né? Ela aqui é uma vitrine, além deles venderem, é uma vitrine. Tem muito negócio que sai pós-feira em função de apresentar o produto aqui. Quem levou gosta, depois compra, busca de novo. É muito importante isso. Como é que funciona para a família que produz? Eles produzem muito também para o seu próprio consumo e eles estimam uma produção a mais de 10%, 20%, 30%, 40% para vender? Com certeza. Primeiro é o consumo da família. Então, aí, a partir da ideia de buscar fazer a agroindústria, né, é para produzir, então, para venda, para o comércio, para eles também ter uma fonte de renda para se sustentar, né? É isso que acontece. E aí, destacar, né, as grandes parcerias que esses agricultores têm, da Emater, né, SDR, aqui no parque, né, no galpão aqui do Sicredi, do próprio Banrisul, que nos ajudou muito. E a FETAG tem, então, aí 150 empreendimentos que a FETAG coordena, que está no pavilhão. Essas parcerias fazem com que todos esses agricultores tenham o sucesso que está posto aí, todo mundo vê. Bom, a gente viu nas imagens aí, tem geleia, tem suco, tem picles, né? Tem bolos, tem muita coisa de dar água na boca. Agora, no final da tarde, 6 horas da tarde, dá muita água na boca, vontade de realmente passar em revista aquele pavilhão. Com certeza. Mas tem artesanato, como tu falaste, tem flores, tem uma outra parte. Flores, muito importante ali. E decoração. Decoração, e também vendendo, também mostrando o produto. Então, como tu falaste, né, Renato, é uma variedade de coisa e sabor nos produtos ali que tem queijo, salame, cucas, geleias, sucos, né? Iogurtes ali produzidos com muita qualidade. Então, de fato, o pavilhão é um sucesso e que bom, né? Porque a agricultura familiar vem para o grande centro, é reconhecida pela população urbana e isso faz com que essas agroindústrias voltem, se motivem mais ainda e expandem mais ainda, né, os seus produtos e também servem de exemplo para demais famílias, né, formarem a sua agroindústria e terem sucesso e se manterem na atividade lá na roça, que isso é o mais importante. Tem algum pleito hoje do agricultor familiar que ele esteja preocupado, que a FETAG esteja trabalhando, alguma nos luta? Nos últimos períodos, agora, nesses dias da Expo Inter, que a gente fez eventos muito fortes no campo político para a crise do leite. Nós estamos numa crise profunda de leite, de preço baixo do produto, né? O produtor, a cada mês, tendo aí queda de 10, 15, 20 centavos. Então, esse foi o pleito principal dos últimos dias da FETAG. Vários encaminhamentos foram feitos a nível de Estado, né? Com decretos sendo revogados, a nível federal, com importação sendo revistas, enfim. Temos a esperança aí de que reverta isso e o produtor volta a ter resultado de novo na atividade para ele não sair da atividade. Muito bom. A agricultura familiar é responsável por 70% já dos alimentos na mesa dos brasileiros? 72% na mesa dos brasileiros é resultado da agricultura familiar. Então, a agricultura familiar é lá de interesse social. É uma garantia de soberania, uma qualidade também, né? Soberania nacional de alimentos, né? Qualidade, e isso é muito importante. Obrigado, Pedrinho. Um abraço, estamos sempre à disposição. Boa feira, até domingo, então. Obrigado. Visitem o pavilhão da agricultura familiar. Com certeza, né? Passem lá, muitos produtos gostosos e à disposição lá. Um abraço. Vamos bater todos os recordes possíveis até domingo aqui na agricultura familiar. Se eles já estão 32% acima, imagina até domingo, certamente vão bater muito recorde em relação ao ano passado. Bom, ela foi a minha colega no tapete vermelho do Festival de Cinema de Gramado. Agora nós estamos aqui, juntos na Expo Inter. Alô, Dalva Bavaresco, onde é que você anda? Junto no Pavilhão dos Animais, é isso?
Daqui a pouquinho o link da Dalva, então, daqui a pouco ela entra em contato conosco aí e nós chamamos novamente onde ela estiver, a Dalva Bavaresco, que traz todos os detalhes sobre o desfile dos campeões, que hoje aconteceu, hoje, sexta-feira, é o dia tradicional do desfile dos campeões. Nas pistas aí que você está vendo, hoje de manhã, a partir das 10h30 da manhã, houve o desfile dos campeões. Aqueles campeões que são aqueles campeões que são medalhados, aqueles campeões que são rosetados, né? Que tem toda a classificação, né? De primeiro, segundo, terceiro lugar. E o desfile dos campeões, você já está vendo imagens aí da transmissão ao vivo da TVE hoje pela manhã. Eles desfilam, né? Não tem mais aquela abertura oficial com discursos. Ele é uma festa realmente da Expo Inter, uma questão festiva. A Dalva Bavaresco já está conosco, então informações do pavilhão de animais ao vivo aqui da feira. Alô, Dalva. Boa tarde, Renato. Boa tarde a todos. Estamos na reta final da Expo Inter, sexta-feira de tempo bom e muito movimento aqui pelo Parque de Exposições Assis Brasil. Como vocês conseguem ver, bastante gente está circulando aqui pelos bastidores. Muita gente fazendo compras também no setor da agricultura familiar, no setor de pavilhões internacionais e do artesanato. Mas um dos destaques da programação de hoje foi o desfile dos grandes campeões que aconteceu hoje de manhã. 120 animais desfilaram, foram os premiados, as grandes estrelas do dia, escolhidos entre mais de 3.200 representantes que concorriam aqui na Expo Inter. E a gente está ao lado de um desses escolhidos. É uma vaca zebu da raça Guzerá, que está aqui com a faixa de grande campeã e, olha, já se tornou atração enquanto a gente se preparava para fazer a entrevista. Uma das tratadoras está aqui com a gente, que é a Mainara. Mainara, ela foi vencedora em qual categoria e a importância de participar da Expo Inter? Boa tarde. Boa tarde. É o diretor comercial da Rádio Gaúcha, agora é diretor institucional da Fundação. Por que é importante vir para a Expo Inter? É sinônimo de bons negócios? É muito importante porque... campeões da Expo Inter 2017, que foi transmitido hoje pela TVE. Não esqueça, então, no próximo domingo tem a reprise da Ópera Gaúcha, às 8 horas da manhã, no domingo, no Espaço do Galpão Nativo, logo depois do Rio Grande Rural. E aproveitando, já que eu estou falando de cinema também, que é uma coisa que eu gosto muito, o Festival de Gramado, nós fizemos uma grande cobertura lá com toda a equipe da TVE. E no domingo também, 19h30, haverá a reprise da transmissão de entrega dos premiados do 45º Festival de Cinema de Gramado. É o Tapete Vermelho e a entrega dos Kikitos às 19h30 deste domingo. Se você não viu, sábado passado, aproveite para ver a reprise aqui na TVE às 19h30. Bom, vamos continuar a fazer as nossas avaliações do Rio Grande Rural. Nós estamos recebendo o economista da Farsul, Antônio da Luz. Antônio, o que dá para dizer em termos de momento, né? Agronegócio continua salvando a economia brasileira, é isso? Boa tarde. Boa tarde, Renato. Boa tarde a todos os nossos telespectadores. Primeiro, eu queria começar a falar de cinema. Opa. Eu acho que a TVE fez algumas contratações de cinema, dentre elas o Renato, tá que sem dúvida agrega de muito qualidade obrigado. Dos seus colegas. Renato, a Expo Inter ela é muito mais que os números. A gente, às vezes, bota muito foco lá no número de domingo e esquece tudo o que acontece desde a sexta-feira anterior. Olha, a Expo Inter é uma expo de exposição. Exatamente. As pessoas vêm aqui para expor os produtores, os seus animais, as indústrias, os seus equipamentos, as suas inovações tecnológicas. Lembremos, isso é uma grande feira de inovação tecnológica, porque muita inovação é produzida e mostrada aqui. E, às vezes, eventualmente, por questões circunstanciais, um negócio não é entabulado aqui na feira, mas o produtor, ao ver aquele produto, pode não fazer aqui, mas daqui um mês, dois meses, venha realizar aquele negócio por conta de ter conhecido o produto aqui. Ou seja, foi impulsionado aqui na feira. Não há dúvida. E depois tem as trocas, Renato. A oportunidade que as pessoas têm de vir aqui, são dezenas de eventos acontecendo simultaneamente. Não tem como a pessoa vir à Expo Inter e não sair diferente do que ela chegou. Não tem como a pessoa vir para a Expo Inter e não aprender nada. Isso não existe.
As pessoas aprendem, porque tem as trocas, é muito intenso, a gente conversa com uma pessoa, conversa com outra, e a gente vai aprendendo com uns com os outros. Isso, portanto, é um ambiente riquíssimo que não tem preço, não tem valor. Não há resultado do domingo que seja maior do que o valor de riqueza gerado pelas trocas das pessoas aqui no parque. Muito bom. E dentro dessa crise econômica, né, se fala muito, essa coisa dos números, às vezes, é realmente uma coisa da mídia, né? O jornalista gosta muito de número, né, e precisa manchetear algum número e tal. E os números, de maneira geral, são positivos. O agronegócio tem pontuado e tem garantido aí uma estabilidade na economia. Ele é responsável aí pelo PIB, uma contribuição para o PIB muito grande, né, Antônio? Não há dúvida, Renato. Se nós olharmos hoje, por exemplo, o IBGE divulgou o PIB brasileiro. E quando a gente olha a passagem do PIB segundo trimestre de 2017 contra segundo trimestre de 2016, o Brasil cresceu 0,3%. Crescimento tímido, mas nós não podemos esquecer que estamos saindo da maior recessão da história do Brasil. Então, crescer 0,3% é pouco, mas crescer já é alguma coisa. Uhum. E veja, a indústria caiu 2,1%. Os serviços caíram 0,3%. E mesmo assim, o PIB cresceu. Por quê? Porque a agropecuária aumentou 14,9%. Então, quer dizer, graças a essa grande safra agrícola que nós tivemos, que impulsionou o PIB brasileiro, impulsionou a economia brasileira, porque não é só a agricultura. Quando, para se produzir mais, se compra mais fertilizantes, indústria de fertilizantes. Toda uma cadeia, se compra mais máquina, setor metal mecânico. Se compra mais químicos, indústria química, farmacêutico, indústria farmacêutica. E assim sucessivamente. São construção civil, construção, né? Civil. Fazendeiro precisa ampliar, precisa construir. Não há dúvida. Nós temos dezenas de segmentos que são afetados por uma safra maior de impacto direto. Fora o indireto, que depois essa renda toda circulando nas economias, sobretudo aquelas do interior. Então, nós temos um número muito relevante para o PIB, não pela sua dimensão, mas pela importância do número do agronegócio, crescendo quase 15% e conseguindo superar, inclusive, a queda da indústria, a queda nos serviços. O que cresceu? A agricultura superou e compensou a perda nos outros setores. Então, nós estamos falando de um resultado realmente muito relevante e que bom que foi divulgado numa Expo Inter, porque nos dá a oportunidade de falar com todos os telespectadores, lembrá-los da importância do agro, não só por todas as questões temáticas e culturais que temos, mas também pelas questões econômicas, pela questão do emprego, pela questão do negócio. Antônio, como é que vocês, economistas, conseguem fazer previsões no meio desse tumultuado cenário político? Porque o problema está na política, a política que está atrapalhando a economia. Renato, isso é claro, né? Isso é óbvio. É exatamente isso que tem norteado as nossas discussões dos economistas com os nossos chefes para aumentar o nosso salário. Porque fazer previsão no Brasil se tornou uma profissão muito complicada. Porque como é que nós, economistas, fazemos projeções? A gente não olha em bolas de cristal. Sim. Nós fazemos modelos matemáticos. Uhum. Só que os modelos matemáticos, eles olham para os fundamentos da economia. A gente não consegue, prever uma delação premiada, o conteúdo de uma delação, um ministro que vai ficar envolvido em alguma coisa, um presidente que se enrola com A ou com B. E isso nos torna absolutamente imprevisível uma série de coisas que, em condições normais, nós conseguimos prever até com alguma facilidade. Realmente, eu não queria estar na pele de vocês, porque essas previsões, eu não me arrisco nem a perguntar, 2018, Antônio, como é que vai ser? Olha, complicado, né? É muito difícil, mas a gente, antes de economista, nós somos brasileiros, otimistas, acreditamos que vai estar melhor, tem que estar melhor. Tem que estar melhor, sim, porque a sensação que a gente tem já é de recuperação, a economia está se recuperando, o agronegócio está aí, como disse o Antônio da Luz, né, realmente nos trazendo números muito positivos. Obrigado, Antônio, pela participação. Eu que agradeço, Renato. Um abraço a todos. Até domingo você vem e visita a feira da Expo Inter 2017. Tem muita coisa bacana para ser vista aqui no Parque de Exposições Assis Brasil. E nós voltamos ainda hoje. Eu volto no Panorama, conversando com a Dalva Bavaresco, Rio Grande Rural Especial, domingo, 7 da manhã, aqui na TVE. Um grande abraço para todos. Fiquem conosco.